Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. A gente tá aqui com informação muito legal aí do jogo, beleza? Saiu lá na página do Facebook, lá oficial de Last Day, esta imagem que está aparecendo aí para vocês. Isso mesmo, são novas mochilas aí que está para vir aí na quinta temporada. Então, traduzindo este texto que está aí na imagem... significa, na sessão de desenvolvimento de hoje, mostraremos algumas mochilas elegantes que aparecerão na quinta temporada. Olha lá, galera, vai aparecer na quinta temporada essas mochilas aí. Provavelmente, eu creio que vai ser algum prêmio aí do passe. Eu espero que seja aí do passe gratuito, né, pra galera que não adquire o passe premium ter acesso aí a essas mochilas, galera. E também eles estão dizendo aqui, ó, elas adicionam um pouco de personalidade a todos os sobreviventes e definitivamente fazem você se destacar da horda de zumbis. Então, esse é o texto que está aí nesta imagem, galera. Pode ver que são duas mochilas aí, uma, digamos, feminina e uma outra ali meio que nuclear, né? Na área lá, por exemplo, do setor 7 ou áreas de radiação que nem o bunker Bravo, galera. Uma dúvida aí, será que vai ser esses modelos de mochila ou a gente será que vai dar para personalizar a mochila, galera? Já pensou? Com tintas, ia dar um outro sentido ali para aquelas tintas que a gente deixa na base, tá? Porque as tintas a gente usa aí para decorar o baú, né? Eu mesmo deixei o baú da minha base tudo preta, eu tô usando todas as tintas pretas, e para evoluir ali as motos, né? Para você poder estar adquirindo novos modelos de motos, né, galera? Então, que será que vai... Será que vai dar pra gente personalizar a mochila ali do nosso jeito? Já pensou isso? Tipo, as meninas iam pegar lá e ia colocar, por exemplo, esta mochila aí rosa, né? Ou talvez tenha já alguns modelos, né? Já preparados e você possa escolher. Não sei como é que vai funcionar isso aí, hein, galera? Ou se vai vir uma determinada mochila, por exemplo, essas duas aí que estão... no passe, né, e vai ter algumas outras a mais lá no passe premium, né, que eles, não creio que eles iam soltar assim, imagens do passe premium, sendo que já tá perto, né, já tá atrasada essa temporada, galera, já tá atrasada a quinta temporada, a de Natal já veio já atrasada, então, por isso que demorou aí, beleza? Então, aproveitem bastante, hein, quem tá usando aí, né, alguns bugs aí, porque provavelmente vários ou todos serão retirados, né? Pode ser também que apareça outros, né? Mas aí a gente fica no aguarde realmente aí desta quinta temporada, as missões aí que vai dar pra gente fazer. Uma coisa interessante também é se aumentar o loot aí da mochila, ia ser muito legal mesmo, tá? Ia ser uma mochila assim muito desejada, e se fosse já essa daí, teria que ser realmente aí do passe premium, né? Pra poder incentivar aí a galera a gastar o dinheiro com o jogo, né? Então, eu acredito que eles tenham pensado nisso, tá? Então, eu espero que essa temporada, como todas as outras, eu gostei, algumas foram mais fracas que as outras, mas mesmo assim não foram boas, beleza, galera? Comentem o que vocês esperam aí da quinta temporada, se vocês acham que já está próxima. Eu creio aí que já deve estar no comecinho, como já está finalizando aí, no finalzinho de janeiro para fevereiro aí, sabe? Porque, ó, seria até interessante aí, 30 dias direto aí de temporada e sempre atualizando, sexta, sétima e sempre trazendo itens novos, tá? E tem outras coisas também, o multiplayer, né? Eles focar aí, colocar outras coisas aí, adicionar lá até no setor 7, porque, meu, faz tempo que eu não vou no setor 7. Só se eles tacarem alguma atualização lá pra gente poder tá indo lá, mas tem que ser interessante. Né, galera? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez aí, peço que vocês se inscrevam lá nos canais parceiros. Link sempre na descrição aí do vídeo, beleza? Então, até o próximo. Falou!